Estamos começando mais um programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré, nesta série de programas que nós estamos realizando, sempre debatendo e refletindo temas que dizem respeito à nossa fé, a causa também deste ano que nós estamos vivendo, celebrando os 50 anos do Concílio Vaticano II, 20 anos de publicação do Catecismo da Igreja Católica, é o ano da fé, portanto, que na Igreja nós estamos vivendo. E celebrar o ano da fé é também entrar em contato com aquilo que são as bases da nossa fé. Ao longo de vários programas aqui, nós falamos sobre a profissão de fé, sobre aquilo que nós, nas nossas comunidades, paróquias e nas liturgias, nós temos a oportunidade de poder professar no símbolo apostólico e aquele Niceno Constantinopolitano, que todos nós estamos hoje, neste ano, proclamando em nossas comunidades, em nossas paróquias. E hoje, de modo particular, nós iremos falar de um outro fundamento da nossa fé, que é justamente a Sagrada Escritura. Sagrada Escritura, que justamente é o modo pelo qual Deus fala continuamente a cada um de nós e uma grande coluna que nos faz realmente fundamentar ainda mais a nossa resposta no conhecimento de Deus em nossa vida. E estamos aqui tendo a alegria de poder ter o Padre Ronaldo Colavec. Então, Padre Ronaldo, bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, Padre André. Padre Ronaldo, então, padre jesuíta que está aqui em Belém para poder ministrar um curso sobre introdução à Sagrada Escritura. Sim, é o curso sobre o Evangelho de São Lucas, e esse livro que eu fiz, um comentário sobre São Lucas, está sendo ministrado na Capela de Lourdes, na terça e sexta-feira, em quinta-feira, durante o mês de agosto. Dessa forma, então, é a segunda edição de um livro que o senhor escreveu sobre o Evangelho de São Lucas, editado pela Loyola. Saiu em fevereiro este ano, agora entrou na segunda edição. Vamos ver a aceitação que ela continua a ter. Então, Padre Ronaldo, que já então, tendo experiência da Sagrada Escritura nos cursos, ensinamentos, inclusive é professor na Arquidiocese de Manaus. Sim, ensino no Instituto de Teologia e Pastoral e Ensino Superior, ITEPES, que é nosso lugar onde se preparam os padres diocesanos para o seu ministério. E dessa forma, então, Padre Ronaldo, deixando da fé, nos voltar para a Sagrada Escritura é muito importante, até pelo próprio fato de que a Sagrada Escritura e a tradição, que nós consideramos de fato essas duas colunas que fundamentam a nossa fé ao longo de toda a história da Igreja e que nos fazem entender a identidade de Deus, nos fazem conhecer a Deus pelo modo em que Deus se revela, que nós o conhecemos e respondemos pela nossa fé. E daí vem os evangelhos. E dessa forma, o senhor escreveu sobre o evangelho de São Lucas. Né? Sim. E no seu livro, a temática que o senhor aborda sobre o evangelho de Lucas. Sim, é muito, o temática é muito contido no próprio título. Jesus, significa Jesus de Nazaré, Jesus histórico. E a comunidade do Reino de Deus, ou seja, os 12 apóstolos, o primeiro grupo ao redor de Jesus, que foi aceitando e aos poucos sendo a vivência do Reino de Deus já nos dias de Jesus. Né? Então, Jesus e a comunidade do Reino de Deus e o subtítulo, o Vendaval da Misericórdia na vida dos discípulos e do mundo. Porque todo o Evangelho é uma história da misericórdia de Deus. Né? Nós poderíamos dizer, Padre Ronaldo, então, antes de mais nada, fazendo uma contextualização dos evangelhos, como os evangelhos nascem dentro daquele contexto de Jesus, depois que Jesus ensina, mas nós sabemos que ele não deixou nada por escrito. Sim. Né? Tudo aquilo que nós conhecemos é graças à pregação da igreja primitiva, dos apóstolos naquele período. Bem, Padre André, no início do seu evangelho, nos primeiros versículos, Lucas já nos dá uma resposta. Não? Ele diz que ele vai dar um relato ordenado, então está no nível da redação. Depois de ter pesquisado o testemunho que foi oferecido às igrejas pelos apóstolos e testemunhos oculares, então aquele período depois da morte de Jesus até Lucas escrever, e sobre os fatos que aconteceram no meio de nós é a vida de Jesus. Então, nós temos três períodos, vamos dizer.
Nós temos um momento da presença de Jesus no meio de nós, de 30 a 33. Nós temos um momento dos apóstolos passarem suas experiências com Jesus ao povo, às comunidades que foram se formando. E esse período, para Lucas, é 50 anos, né? E depois nós temos um momento de colocar isso em forma escrita, que Lucas está fazendo no ano 85. E aí nós ainda temos esse tesouro que ele conseguiu passar para nós em forma ordenada. Forma ordenada é uma palavra-chave, não é? E até pelo fato de que nós pensamos hoje, quando lemos a Sagrada Escritura, os Evangelhos sobretudo, se nós não tivermos uma leitura atenta e bem contextualizada, muitas vezes ele pode nos dar certas confusões de interpretação. Como o senhor mesmo falava agora, esses três períodos, né, período da presença de Jesus, exato, de 30 a 33, né, depois de Cristo, poderíamos assim dizer, depois esses 50 anos em que os apóstolos pregaram, na verdade, por aquilo que nós chamamos de tradição oral. Sim. Ou seja, onde eles pregaram, anunciaram o Evangelho e depois vem a escrita, ou seja, de uma forma ordenada, de fato. Sim. Poderíamos até, quem sabe, considerar como um jornalista que, quando acontece um fato, ele precisa escrever sobre aquele fato, né? Mas sim, quando passa uma semana, ele já, com o tempo que vai passando, vai ficando cada vez mais, né? É difícil ver os detalhes. E talvez ali nesse momento é a explicação de muitas questões que nós podemos encontrar no Evangelho que podem até nos deixar em dúvida. Foi, por exemplo, a visita do Papa durou uma semana, não é? E todas as notícias. Agora você vai ver a reflexão sobre isso e essa reflexão vai ser colocado no mesmo nível quase da visita mesmo, com os fatos que aconteceram, mas indo mais profundo para ver o que significava esta visita para a igreja, para o nosso povo. Então, a mesma coisa aconteceu nos evangelhos. Os fatos da vida de Jesus são contados. Jesus está presente. Quando eu digo Jesus, significa aquele homem de Nazaré. Jesus histórico, como fala, né? Esse homem está presente nos evangelhos, todos os quatro. Agora, o Evangelho é um livro de fé, então ela é escrita para nos mostrar a identidade, para nós chegarmos a um conhecimento mais profundo, que não foi possível antes da morte e ressurreição de Jesus, porque o Espírito Santo não tinha vindo ainda. Mas o Espírito nos conduz a um conhecimento mais profundo de Jesus, da igreja, da nossa vida, no seguimento de Jesus. Muito bem. E daí, então, nesse período, os Evangelhos nascem. Como literatura daquele período, então, os evangelhos seguem uma linha literária, ou seja, existe uma fonte única que depois, porque nós chamamos dos quatro evangelhos, três sinóticos, pelo fato de que eles abordam quase que as mesmas temáticas de diferentes modos, mas de qualquer forma a mesma temática, e o evangelho de João que é colocado, a parte não entra no grupo dos sinóticos. Isso é porque nós poderíamos considerar esses sinóticos e o Evangelho de João à parte, ou seja, como literatura? É a pergunta muito, muito boa, Padre André, porque ela aponta a uma área que é um pouco difícil para os nosso povo compreender, não é? O que aconteceu, como é que esses livros são históricos, não são históricos, e nós ainda, eu acredito, não temos as maneiras apropriadas ou adequadas para passar isso na catequese, né? Okay. Então a catequese fica um pouco no nível de conceitos, de dogmas, de credos, que tem de ser, né? É necessário. E isso suscita muito também o amor por Jesus. Mas os evangelhos estão apontando a um encontro com Jesus, a um conhecimento de Jesus homem, judeu, Jesus com amigos, Jesus assumindo, fazendo opções em favor do povo, dos pobres, Jesus sendo odiado por um certo grupo de poderosos que querem despachar ele. Então, tudo isso aqui está presente no Evangelho e o leitor vai lendo o livro e essas dinâmicas vão aparecendo cada vez mais. Então ele entende que está envolvido com Jesus na caminhada histórica dele.
Isso eu acho é a maneira que nós devemos ler todos os evangelhos. Do início até o fim. É justamente pelo fato de que nós encontramos essas informações, né, que depois nós percebemos também que nos evangelhos não devemos procurar uma biografia detalhada de Jesus, né? Como exato. O senhor mesmo falava, os evangelhos são evangelhos que devem ser lidos à luz da fé. Talvez, do ponto de vista biográfico, histórico, nós devemos ali ver o que, que eles nos dão, não é o que nós queremos que eles nos deem, mas o que, que eles nos dão como informações, até pelo fato de que, sendo documentos antigos também, não temos informações detalhadas, quem sabe, de muitas perguntas que nós gostaríamos de ter, de ter respostas, né? A partir dos evangelhos, que dá essa discussão entre Jesus histórico, Jesus da fé e tantas essas. Toda a ciência de exegese, ela é muito, muito exata, ela é exigente, tu tens de conhecer as línguas bíblicas. Então, se fosse só isso, poucas pessoas iam conhecer Jesus, né? Porque o Jesus que eles é o peneirado, todas as coisas que tem no evangelho para dizer o que é que a gente pode cientificamente pode dizer com probabilidades que veio de Jesus e o que veio da igreja na sua fé apresentando Jesus. Agora, isso para o leitor como eu, por exemplo, não é possível. Você vai passar uma vida inteira e você vai acabar com uns dizendo uma coisa, outro dizendo outra. Então, ciência, nós não temos fé por causa da ciência. Nós não somos, nossa regra de fé não é exegese. Nossa regra de fé é o Jesus conhecido no coração dos fiéis, Jesus na tradição, não é? Foi assim no início. Os discípulos de Jesus contribuíram com todas suas experiências ao povo e essas experiências foram sendo guardadas no coração dos fiéis. E é isso que é a tradição. A tradição nasce com isso, porque essa lembrança de Jesus colocada no coração dos fiéis pelos apóstolos fica até hoje. E o Espírito Santo guarda, nos guarda de tal maneira que a igreja não vai perder esse Jesus. Né? Ao contrário, a igreja vai ter de aprender a apresentar esse Jesus a cada geração numa linguagem adequada, de maneiras que o povo possa compreender. E até o próprio Jesus fez isso, né? Nós vamos ver nos evangelhos, que nós podemos até conversar um pouco mais específico sobre o que nós poderíamos chamar de metodologia de Jesus, se nós poderíamos encontrar, que é as parábolas, né? Sim. As parábolas, nós percebemos a linguagem simples, com mensagem profunda, daquilo que Jesus gostaria de poder dizer às pessoas, né? Talvez hoje a proposta também que se tem, apresentar Jesus Cristo, adequando numa linguagem contemporânea, onde se possa apresentar o mesmo Jesus, aquele de mais de 2000 anos atrás, onde ele não muda em nada, como mensagem, porém, apresentando com uma linguagem nova. Exato, enfrentando os problemas, ele enfrentava os problemas, vivia numa sociedade concreta, a opção dele foi sempre para a vida íntegra de cada pessoa humana, pobre, rico, mas a vida íntegra quer dizer espiritual, emocional, psicológica, social, econômica, saúde. Jesus chamava isso do reino de Deus, né? Quer dizer, a comunidade do reino de Deus é uma comunidade na qual as pessoas têm essa consciência de que Deus ama cada um e a prioridade de Deus é o bem-estar total de cada pessoa humana. Essa é a prioridade de Deus. Infelizmente, não é a prioridade das sociedades que nós construímos. Então, aí vai ter um conflito. O evangelho sempre vai ter um conflito, porque as sociedades vão priorizando o bem-estar de um grupo, de uma elite, de um lugar onde o poder é concentrado, né? Um sistema onde o poder econômico dita, não é? O que vai acontecendo. E Jesus entra no meio disto, na pessoa dos cristãos, com toda a sua formação profissional, mas com uma consciência despertada, que nessa sociedade o certo é visto quando as pessoas estão tendo a possibilidade de viver com mais dignidade, né? A dignidade que Deus quer para eles. Então, isso aqui, o Evangelho sempre vai ser um confronto com a nossa vida contextual
atualizado neste mundo em que a gente vive. Isso é muito claro na visita do Papa também, né? E daí a riqueza sempre do Evangelho, que mesmo tendo sido escrito há mais de 2000 anos, mas sempre nós consideramos como um poço sem fundo. Sim. É um poço onde não se consegue atingir realmente aquilo que é a profundidade sempre mais acentuada do que ele pode nos passar a partir da mensagem de Jesus. Sim. A partir da sua é por isso, Padre André, que a gente volta àquela aquela ditada: tu só estuda o Evangelho ajoelhado, né, rezando, porque ela tem uma dimensão que depois passa dos conceitos da compreensão nossa para o inefável, né? E aí é o silêncio. Diante disto, eu fico no silêncio adorando. Aí você sabe que você está no nível mais profundo, né? Quando você vê Jesus no Evangelho de São João, Jesus pendurado na cruz, morto, né? O Cordeiro. E São João diz: contemplaram aquele que traspassaram, né? Contemplaram, quer dizer, a Igreja contemplando o seu Criador, que na sua humanidade foi até isso, para nos mostrar seu amor. Aí a gente fica no silêncio, né? Agora, esse Jesus nos atrai. Jesus não tem força nenhuma para nos coagir. Nossa Igreja não é uma Igreja que pressiona, que depende de milagres para manipular ou para acolher o povo. Não, nós apresentamos aquilo que nos ultrapassa, que é a figura de Jesus na cruz, ressuscitado, claro, glorioso, claro, mas todo esse mistério pascal, e a gente vê, aí é o que Deus, a maneira que Deus exprimiu o seu amor. Você vai dizer o que diante disto? Eu vou dizer sim. Abre o meu coração, não é? Eu vou dizer sim. Agora sim, eu estou aqui para fazer a tua vontade. E nisto, o Evangelho, então, penetrou no meu coração, não pela força de agressividade, pelo assédio, mas pelo amor. E dessa forma, então, a gente vê o quanto que o Evangelho é uma riqueza muito grande para a nossa espiritualidade, sobretudo. Exato, né? Nós iremos conversar, então, mais sobre os Evangelhos, o que eles provocam em nossa vida. E assim, então, meu irmão e minha irmã, nós estamos conversando sobre o Evangelho, a Palavra de Deus, hoje mais especificadamente sobre o Evangelho de São Lucas. Continue nos acompanhando aqui no nosso programa Questão de Fé. Estamos com o programa Questão de Fé, falando sobre a Sagrada Escritura, os Evangelhos e a importância dos Evangelhos na vida de cada um de nós, na nossa espiritualidade, para que possa sempre mais a nossa fé ser essa resposta convincente a Deus de tudo aquilo que Ele se revela a cada um de nós. E dessa forma, o conhecimento que nós temos de Deus é em base à sua palavra que nós escutamos em nossas comunidades, em nossas paróquias. Estamos aqui com o Padre Ronaldo, então, que está nos ajudando a entender um pouco esse contexto bonito dos Evangelhos, tanto do ponto de vista científico, nós poderíamos assim dizer, mas também numa espiritualidade que é muito importante. E falávamos, então, no primeiro bloco, Padre Ronaldo, sobre os Evangelhos, o contexto deles na vida do povo, da primitivo, das primeiras comunidades, né, como eles nascem, para apresentar Jesus a partir dos três períodos que nós vemos, ou seja, o período de Jesus aqui na Terra, então Jesus de Nazaré, assim chamado na linguagem exegética teológica, tem o Jesus de Nazaré e o Cristo da Glória, né? Essa é uma divisão muito alemã, né, ali de Randers e companhia, né? E dessa forma a gente vai ver depois, no segundo momento, 50 anos em que os evangelistas, os apóstolos, anunciam e pregam Jesus. E no terceiro momento é justamente aquele onde nascem os evangelhos por escrito, de uma forma ordenada, como o senhor chamava a atenção. Isso é muito importante, né? Apresentar Jesus sempre de uma forma ordenada. Daí nascem os evangelhos, né? Evangelhos de Mateus, Marcos, Lucas e João. Nós poderíamos, Padre Ronaldo, então, ver assim, esses evangelistas tiveram um objetivo para escrever de uma forma ordenada esses evangelhos que hoje nós conhecemos? Sim, eu acho ótimo que os catequistas ficam também ouvindo as nossas reflexões sobre o evangelho, porque cada evangelho é escrito para mostrar que Jesus é o Filho de Deus, né? Isso que... Agora, cada um vai fazer um pouco na sua própria maneira. São João, como nós falamos, ele começa com a vida da Santíssima Trindade e depois vai
mostrando a presença divina de Jesus, mas também humana, todo o evangelho dele. Agora, os outros evangelhos têm de mostrar, através da vida de Jesus, a sua maneira de viver, especialmente a qualidade do seu amor, sua consciência de si mesmo, seu conhecimento do Pai, sua reivindicação do título Filho de Deus para ele mesmo, o Filho único, o Filho amado. Então, nessas indicações, os evangelhos estão chamando a atenção a algo sobre Jesus que nos desperta, não é? O que quer dizer isso? Por que ele chama-se isso? Que sentido? O que significa? A gente sabe que o título Filho de Deus foi muito usado no mundo antigo. Significava uma pessoa, o próprio imperador era chamado Filho de Deus, né? Mas Jesus está usando de tal maneira que nós cristãos atribuem a ele a glória de ser uma pessoa divina. Agora, como dizer isso sem dizer que tem dois deuses? Isso foi um grande problema para os evangelistas. Eles acreditavam na divindade de Jesus, mas não sabiam ainda dizer em termos um pouco mais técnicos, que depois virá depois, né? E a catequese, ela vai para a parte depois e muitas vezes pula a primeira etapa, que é Jesus nos evangelhos, né? Eu acho que a grande descoberta que nós temos hoje é Jesus histórico, que aos poucos nós vamos descobrindo a sua reivindicação, da sua pessoa, da sua identidade. E esse Jesus dá sua vida por nós, e esse Jesus nos atrai. Jesus vai dizer, se eu for elevado da terra, eu atrairei todos a mim, não é? Essa atração, o catequista tem de saber usar de tal maneira o evangelho que não cria medo na criança, que não cria um código moral, ética antes de tudo, mas que cria um amor pela pessoa de Jesus. E como os evangelhos estão tentando fazer. Cada evangelho tem a sua maneira. Né? Cada evangelho. E de fato, por exemplo, nas formações bíblicas que muitas vezes nós fazemos, nós então escutamos que cada evangelista fala um determinado tipo de comunidade, um determinado tipo de pessoas, né? E esse público diferenciado, poderíamos assim dizer, né? Na formação dos evangélicos, também é uma justificativa para dizer da linguagem diferente que cada um tem. Isso é possível também como reflexão? Eu acho que sim, porque, por exemplo, São Marcos, o primeiro, São Marcos é um gigante, teologicamente falando, porque ele foi o primeiro a ordenar a narração, né? Ele ordenou os fatos de tal maneira que Jesus trabalha no meio do povo em Galileia, cria todos aqueles conflitos, pois ele sente, ele intui que ele vai morrer por causa da oposição a ele em Jerusalém, mas ele vai a Jerusalém. Então, São Marcos elaborou aquele esquema, aquela narrativa, ordenando a narrativa ao momento pascal. Tem um grande exegeta que ele falou assim: um evangelho, qualquer um, é uma narração da paixão e morte de Jesus com uma introdução. Todo o evangelho está conduzindo a entender por que Jesus morreu, né? Agora, teologicamente, o povo vai dizer, citando São Paulo, Jesus morreu por nossos pecados, né? Que é verdade, 100%. Mas tem de dizer mais, porque hoje em dia a gente entende a importância da vida contextualizada dentro de uma sociedade. Então, em cada evangelho, Jesus atua de tal maneira que aquela sociedade rejeita ele. O povo não entende, porque ele podia viver de tal maneira, ele tem poder, mas ele não usa para si, nem para seus amigos. Ele usa para o povo simples e os últimos da sociedade, e ele faz um deles. Então, o povo não entende e os líderes suspeitam que aqui há alguma coisa que não está de acordo com nossos privilégios, né? Então, cada evangelho está apresentando o desenvolver desse conflito que vai até a cruz. Infelizmente, nós fomos ensinados a partir de Jesus ressuscitado
e os conflitos e os decretos dos concílios são bonitos por si, mas o que nos faz viver como cristãos é mais a pessoa de Jesus. Esse que tem de ser passado para o povo, esse Jesus histórico, né? E cada evangelista faz isso da sua maneira. Marcos, muito honesto, muito histórico, muito Jesus carne e osso. Marcos está escrevendo para grupos de cristãos no Império Romano, que estão apanhando e sofrendo, e ele está tentando ensiná-los a sofrer. É o que vocês têm de fazer, porque são seguidores de um Messias que sofreu, né? Enquanto Mateus está falando a comunidades judaicas, de origem judaica, e está dividindo o Evangelho em 5 livros, como o Pentateuco. Jesus é o novo Moisés. E Jesus em São Mateus é um pouco mais exaltado, um pouco mais solene, um pouco mais do lado divino, né? Isso. De tal maneira que algumas grosserias dos apóstolos em São Marcos, por exemplo, quando Jesus está no meio do povo e uma mulher vem atrás dele e toca na bainha dele, e Jesus diz, quem foi que me tocou, não é? Os discípulos dizem, ah, isso é uma boa, quem foi que te tocou? Está vendo esse povo ao redor de ti? Como é que a gente sabe? Não é? Literalmente, você pode ver Marcos 5, isso. 35 mais ou menos. Enquanto em Mateus, tira isso. Nenhum discípulo vai falar a Jesus assim no meu evangelho. Ele tirou. E Lucas também, a suavizou, não é? Então, com o progresso, Marcos escrevendo no ano 70, com uma certa honestidade, vamos dizer, mais histórico, mais concreto. Mateus no ano 82, 83, com um desejo de apresentar Jesus, que ele apresenta, mas ao mesmo tempo ele exalta Jesus um pouco mais. E Lucas, por exemplo, naquele mesmo trecho, diz que a mulher, Marcos diz que a mulher tinha gasto todo o seu dinheiro com médicos e só piorava, não é? Lucas passou a borracha sobre aquilo porque ele disse que ele é profissão médico, não é? Então, sim. A personalidade de cada um entra no seu, na sua obra. Né? E isso nos dá facetas. Jesus é visto por Marcos, é visto por Mateus, por Lucas, por João, mas é o mesmo Jesus. Isso que é impressionante, é o mesmo Jesus, né? Substancialmente. E dessa forma, olhando o Evangelho de Lucas, como é que nós poderíamos então ver a especificidade de Lucas? Como Jesus, como Lucas apresenta Jesus? Até porque existem muitas, graças a Lucas também nós temos muitos pormenores da presença, por exemplo, de Nossa Senhora, inclusive, sim, né? Ou seja, das mulheres que acompanha o grupo dos apóstolos. Exato, sim, também. Né? Isso foi escondido até o fim do Evangelho. Isso, justamente. Em Lucas coloca em capítulo 8, né? Justamente, né? Então, é aquele grupo ao redor de Jesus, mulheres e homens, que é inédito, não é? Uh-huh. Não, depois, classe alta, classe baixa. Depois, guerrilheiros e colaboradores com o regime, não é? Isso. Quer dizer, mas ao redor de Jesus, eles vivem partilhando. Vivem. Como São Paulo diz, não tem mais escravo, nem livre, nem homem, nem mulher, só tem a comunidade ao redor de Jesus, não é? Comunhão. Então, aquele é um retrato da igreja para Jesus. Da mesma forma que quando Maria vem e ele está na casa e ensinando e quem é minha mãe, quem são meus irmãos. Então, aquele povo ao redor de Jesus, na amizade, na escuta da palavra de Deus, é um retrato da igreja. Agora, Lucas, tem de sempre lembrar quando trata de Lucas, que ele vai escrever um segundo volume, não é? Atos dos Apóstolos. Isso. Então, o que ele fez, o que ele vai fazendo no Evangelho, vai ter uma continuidade. Por isso que o livro aqui, ela salienta muito o grupo ao redor de Jesus, os 12. Não é? São 12, porque Jesus constitui com esses 12 um Israel simbólico. Desde que Israel, carne e osso, não está se convertendo, não está vendo em Jesus aquilo que deve ser agora o novo Moisés e congregar-se ao redor de Jesus. Então Jesus constitui 12 para ser um Israel simbólico que vai se congregar ao redor dele e aprender dele. E esse não entendem ele, mas amam a ele, vão seguindo ele. E a um certo momento, Jesus diz que ele vai a Jerusalém,
E eles, com muita relutância, mas mamas também, eles vão seguindo Jesus. E aí Lucas, a particularidade de Lucas talvez é a maior particularidade, é onde Marcos tinha 3 capítulos de Jesus no caminho a Jerusalém. Isso. Lucas tem 10. 10, né? 10 capítulos de Jesus no caminho. Esse caminho vai ser a vida do seguidor. E tudo isso aqui é pressuposto nos Atos dos Apóstolos. Então, os Atos dos Apóstolos, nos Atos, o primeiro nome que a igreja vai ter é isso, o caminho. Porque eles reconhecem que é, o modelo para a vida deles já foi dado no Evangelho e eles foram evangelizados, mesmo que Atos não mencione especificamente, mas diz que os cristãos eram sedentes para a palavra do Senhor. Então, a palavra entrou nas comunidades e de tal maneira que eles se chamavam o caminho, adeptos do caminho. Quando Paulo foi persegui-los, ele recebeu cartas para perseguir os adeptos do caminho. Essa caminhada, de fato, a gente percebe como própria impostação também dos Atos dos Apóstolos, a caminhada das primeiras comunidades, os primeiros anos da igreja, né, as informações precisas sobre o Pentecostes, sobre as viagens de São Paulo, a formação das comunidades, sim, ou seja, sim. E até mesmo a particularidade dos discursos, toda uma caminhada que nós percebemos em 10 capítulos de Jesus a Jerusalém e nos Atos dos Apóstolos, da igreja nesses primeiros passos, sim, depois da ascensão. Né? A igreja entendendo que Jesus no caminho está acontecendo agora em nós, com Jesus ressuscitado, glorioso, e o Espírito Santo nos configurando com Jesus. E assim como cada evangelista tem a sua particularidade, também cada um que escreve sobre os apóstolos e sobre os evangelhos tem a sua particularidade. Se eu escrevi um livro que nós iremos falar no terceiro bloco sobre ele, sobre a temática que o senhor aborda sobre o evangelho, certo, de Lucas. Sim. E assim então, meus irmãos e minhas irmãs que nos acompanham pela nossa TV Nazaré, nós estamos falando sobre os evangelhos hoje, o evangelho de Lucas e a profundidade daquilo que é a palavra de Deus na vida de cada um de nós. Nós iremos voltar com o nosso programa com Questão de Fé. Voltamos com o programa Questão de Fé, falando sobre os evangelhos, o evangelho de Lucas, que é um evangelho muito importante, como nós falamos nos blocos precedentes, é um evangelho que está dentro de um contexto de apresentação da figura de Jesus como Filho de Deus, específico daquilo que é a personalidade de Lucas. E dessa forma, estamos aqui com o Padre Ronaldo, que está nos ajudando para Ronaldo entender e fazer essa reflexão bonita sobre os evangelhos, a importância daquilo que eles são hoje na vida das comunidades. E nós vimos que cada evangelista tendo a sua particularidade, assim também todo aquele que escreve sobre o evangelista também tem a sua particularidade. No caso, o senhor escreveu sobre o evangelho de Lucas e como o senhor apresenta no seu livro o evangelho de Lucas? Tem essa interessante, porque eu digo aos meus alunos que eles estão vendo Jesus pela ótica dos primeiros testemunhos, não é? E também, aliás, começando os primeiros testemunhos, depois pela ótica da comunidade, da tradição de fé, depois pela ótica do evangelista, e depois pela ótica do Padre Ronaldo, coitados, não é? Porque ninguém evita. Tem aquele ditado, não é? Todas as pessoas que escrevem sobre Jesus terminam dando sua própria impressão de Jesus. Então, a minha maneira de fazer foi muito influenciado pela teologia da libertação. Que é interessante que recentemente o novo presidente da Congregação da Fé disse que a teologia da libertação é autêntica, é uma teologia válida e não tem nada mais para... Quando a gente conhece de fundo a teologia da libertação, quando ela se reduz a carregar bandeiras ou a formação de grupos políticos, isso não. Mas quando ela é como está em São Lucas, não é? Então, uma das coisas que eu procuro salientar é que assumir sua missão em capítulo 4 de Lucas, Jesus, qual é o modelo que ele assume? O modelo profético é Isaías 61, 1 a 2. Né? Então,
E nesse mesmo capítulo 4, São Lucas tem as três tentações, da mesma forma que Mateus. E as três tentações delineiam dinâmicas que criam um tipo de convivência opressiva, mentirosa, materialista, não é? As três tentações. Então, depois de mostrar que ele é mais forte do que estas tentações, do que Satanás, né? Jesus passa para a sinagoga de Nazaré, onde ele dá o programa dele, tirado de Isaías. E nesse programa, ele apresenta a libertação integral que ele vai realizar. Da doença, da escravidão, da opressão, e em particular, a boa notícia para os pobres, né? Então, e ao mesmo tempo, a palavra grega que ele usa, que Lucas usa várias vezes, é aphesis. Aphesis é uma palavra que significa libertação também, não só dessas maneiras, mas também do pecado e da morte. Né? Então, a luta de Jesus em favor de nós é uma luta para a nossa libertação de tudo, todas as dinâmicas de mal e a própria dinâmica do mal, que é do pecado, que é a morte. Tudo isso Jesus assume, e o projeto dele sempre tem de respeitar a íntegra desta missão. E por isso que a teologia da libertação, quando ela representa uma libertação íntegra, começando com o espiritual, se quiser, mas passando por todas as dimensões da vida humana, particular, sociedade, para apresentar a prioridade de Deus, não é? A glória de Deus é o homem vivo, e o homem vivo que conhece e adora a Deus. Então, assim, eu acho que Lucas está fazendo isso durante todo o seu evangelho. Ou seja, ele apresenta um modo de libertação realmente, não somente daquilo que nós poderíamos entender de classes sociais. Exato, em relação a outras classes sociais, não. Mas sobretudo uma libertação até mesmo de um outro termo grego, que é metanoia, ou seja, sim, né, da própria, exato, conversão, a libertação do pecado, que essa caminhada que Jesus faz em Jerusalém, nesses 10 capítulos, de fato mostra as várias possibilidades que o próprio Deus nos dá de podermos sair de nós mesmos ao encontro do outro, exato, mesmo no direcionamento de um sofrimento que depois vai resultar numa ressurreição. Porém, nessa caminhada, você percebe os vários momentos em que eu tenho a oportunidade de poder me libertar, né? As curas, os ensinamentos, as reflexões que provocam os mestres da lei, os fariseus, as próprias pessoas que não eram vistas com destaque, né? E daí então, sim, vem a questão das mulheres, por exemplo, né? Que ali é muito mais acentuado como presença, parece, no Evangelho de Lucas. Né? Sim, Padre André, acho que é nesse sentido que a libertação não é só de algo, não é? A libertação é para a salvação, Jesus chama o reino de Deus, mas a salvação em Lucas, ela, por exemplo, no canto de Zacarias, não é? É a remissão dos pecados que nasce no coração misericordioso do nosso Deus, né? Então, essa dimensão é sempre presente. E o modelo da libertação, da salvação, é Jesus trabalhando para o reino de Deus, né? Então, quando os apóstolos estão ao redor de Jesus, custa, eles não entendem. O que eles estão focalizando é o poder, né? Jesus vai ter poder e nós vamos sentar perto dele no reino e vamos ter poder, né? Enquanto Jesus vai cada vez mais mostrando que é a questão de doação de si, né? Doação de si cada vez maior. Cada passo que Jesus pega, vai caminhando para Jerusalém, ele está encurtando sua vida, está dando sua vida, porque está chegando à cruz, né? Então, essa dinâmica, a salvação no fim, a salvação em todos os evangelhos, não veio através do poder, veio através da doação total, da fraqueza total, né? Que lição para nós cristãos nisto, né? Quer dizer, o poder é manifesta no poder do amor, que é o poder da doação de si, de entrega, não é? De finalmente assumir, ser crucificado, perdoando no mesmo momento que está sendo crucificado, não recuando, não vingando-se, mas perdoando. Isso que é o divino, né?
Isso que eu adivino. Que Jesus se torna a presença do reino de Deus na cruz, porque o reino de Deus é a misericórdia de Deus. Jesus torna-se a presença do reino de Deus por perdoar-nos no mesmo momento que nós estamos como pessoas representadas lá, nós estamos destruindo a humanidade dele. E nós estamos na segunda edição, então, do livro que está sendo lançado pela editora Loyola, um livro que o senhor escreveu sobre o Evangelho de Lucas, né? Sim, esse livro aqui. Esse livro é uma tentativa de ajudar as pessoas no nível catequética e pessoas interessadas em estudos bíblicos a descobrir que o Evangelho é acessível a nós de início até o fim, não é? Tu tens de ler o Evangelho integralmente, porque é um desenvolvimento de temas, é a narração ordenada. Tu tens de sentir que está sendo conduzido por Lucas, primeira parte do Evangelho até versículo 9, Jesus vai dizer que ele vai morrer, né? Agora, não diz isso sem Lucas dar sinais e indicações. Então, a dinâmica da morte de Jesus está presente desde o início do Evangelho, né? Simão pega a criança, essa criança é designada para ser um sinal de rejeição, né? E aí, continuando. E depois, então, a primeira maneira em que o Evangelho é ordenado é Lucas nos conduzir a um entendimento daquilo que vai acontecer em capítulo 9. Jesus diz que ele vai morrer, né? Depois, a segunda maneira de ser ordenado é Jesus entrar num caminho. Um caminho que vai a um lugar determinado, Jerusalém, né? Então, a ordem de lógica é a ordem de caminhar continuamente até chegar ao destino. E a terceira maneira é ordenado é a lógica do coração de Deus, que é a misericórdia, né? Total e absoluta. É. E o título Jesus e a Comunidade do Reino, né? É. E essa Comunidade do Reino é entendida com os apóstolos e depois ela se estende? Sim. Primeiro, durante o Evangelho, seria os 12, porque os 12 são o sinal de Israel, que Jesus sempre está convocando Israel, né? Israel não assume mais o povo, os 12 estão ao redor. Tem pessoas sim, Jesus não tem só 12, ele tem ao menos 72, já faz 120, então os números vão aumentando, né? Mas na caminhada, Jesus é mal entendido até pelos próprios discípulos, é só com Pentecostes que vem o esclarecimento interior. De fato, ele vai dizendo até mesmo da sua própria identidade entre linhas em determinadas ocasiões. Né? E aqui, falei, André, que eu acho muito importante, porque no Pentecostes, com Pentecostes, eles vão convidar pessoas para dentro do grupo, né? Para ser batizado e entrar dentro do grupo. Agora, a gente entra num grupo que tem raízes pré-pascais. Então, a gente entra num grupo que conhece Jesus e nós precisamos apropriar-nos desse conhecimento. Aí, acho que aqui é onde a necessidade de conhecer o Jesus histórico é lógico, uma consequência de nós sermos recebidos dentro do grupo dos 12 apóstolos. Porque somos recebidos com uma herança enorme, não é? O conhecimento de Jesus. É isso que os catequistas têm de saber passar para as crianças. Isso que atrai, isso que fundamenta nossa fé. São Lucas, no início, ele diz a Teófilos que ele vai escrever uma narração ordenada. Por quê? Para ajudar Teófilo a apreciar, a entender, a sentir a solidez do ensinamento que ele recebeu dos apóstolos, né? Então, nós temos de aprender a usar o Evangelho para ajudar os catequizandos a sentir a solidez. A pessoa de Jesus é a solidez, né? O amigo, o conhecimento dele como filho de Deus, a revelação, a sua assumir a missão de nossa libertação integral, total. O reino de Deus, tudo isso aqui é a pessoa de Jesus que nós temos de passar para o nosso povo. Então, Padre Ronaldo é um jesuíta, e os jesuítas estão aqui presentes na Amazônia,
Aqui na Arquidiocese de Belém, depois está em Manaus, onde você atualmente está morando. Eu estou aqui, parece. E aqui em Belém, tem os jesuítas têm uma intensa intenso trabalho de formação, né, que sim. Com programação. Aqui é a programação de 2013 para o Serviço Nacional de Espiritualidade, CIAS, em Belém. E esse mês vai ter esse curso bíblico que estou dando. Já começou, de fato, no dia 1º de agosto. Agora, a segunda reunião não vai ser aqui na capela, vai ser na paróquia Nossa Senhora das Graças, na catedral. Na catedral, né? Catedral. E depois, continuando, dia 8, 13, 15, 20, 22, 27 e 29, na capela de Lourdes. E vai ter um retiro de iniciação nos dias 23 a 25 na Capela de Lourdes, dado por Padre Albano Ternos, que é um grande diretor de retiros. Então aqui na Arquidiocese, os jesuítas, por meio do Serviço Inaciano de Espiritualidade, tem essa programação com cursos bíblicos e cursos de espiritualidade, retiros espirituais, dos quais um dos cursos é o que o senhor está dando na Capela de Lourdes. Então, sim. Para quem quiser saber informações sobre o curso que o padre Ronaldo está dando na Capela de Lourdes, pode ligar para o DDD 91-3223-5728. 3223-5728. E assim, então, ele está nesse período agora falando sobre nessa introdução dos evangelhos, né? Introdução aos evangelhos. Neste curso? Sim, o ano passado, é o Evangelho do ano. O ano passado eu dei o curso sobre Marcos, esse ano é Lucas. É uma alegria de poder ajudar o povo a refletir. Eu conheço muito bem a realidade das nossas catequísticas, não é? O grande desafio que tem numa cultura atual como são heróis, não é? Da perseverança. Catequistas jovens, catequistas idosos, catequistas pais de família e mais. Então, é uma generosidade enorme. E catequista que se encontra bem com seu trabalho, sua missão. Né? Eu sou catequista, padre, né? Então, muito bonito, né? Como também liturgia outras pastorais da igreja. Então, na minha idade, ver uma igreja tão dinâmica e tão partilhada é uma realização daquilo que... poucas pessoas, gerações, têm visto isso, não é? Porque eu nasci e tinha 22 anos quando começou quando começou o Concílio Vaticano, né? Estava quase ordenado, 70... Lá para o ano 63, 64, começou o concílio. Então é um testemunho ocular também, né, de foi, tudo aquilo que é exato. 50 anos, mesmo de caminhada do Concílio Vaticano II. Esse sim. Ano nós estamos celebrando 50 anos, sim. Um ano da fé. Sim. E o senhor, mais do que nunca, deve ter uma grande, como nós dizemos aqui numa expressão nossa, uma grande bagagem. É daquilo que é a receptividade do Concílio Vaticano II e o que foi o Concílio Vaticano II ao longo dessas gerações, né? Desses graças anos de 50 anos. E vamos torcer que nosso Papa tenha uma longa vida, porque eu acho que ele foi enviado por Deus agora para ajudar a contextualizar todo esse espírito de uma igreja dinâmica dentro da realidade que estamos vivendo. Né? E a título de curiosidade, o Papa é seu co-irmão, né? Oi? Então, para quem não sabe, Padre Ronaldo é jesuíta, Papa Francisco também é jesuíta, e olha sim. Só, então, né? É um co-irmão do qual, com certeza, assim como em toda a família, quando nós temos um membro da família que tem uma missão importante, um cargo importante de alguma sim. Coisa, de uma maneira direta ou indireta, nós nos orgulhamos, né? E com certeza, para os jesuítas, é uma grande satisfação, talvez um dom de Deus para a vida dos jesuítas, o Papa Francisco sim. Hoje, né? Sendo, é até interessante na entrevista que ele fez que ele concedeu na volta para a Itália, uh-huh. Vindo do Brasil, uh-huh. Quando ele falava que os jesuítas têm o voto de fidelidade ao Papa. E quando um Papa é jesuíta? Então,
perguntando se ainda continua, né, na espiritualidade jesuíta, sendo jesuíta. Ele disse, não, de fato, o Papa, quando é o jesuíta, que aconteceu pela primeira vez, porém, eu mantenho ainda a espiritualidade de Santo Inácio, de Francisco. Né? E dessa forma, então, Leonardo, muito obrigado, né, por essa presença. Muito obrigado, de fato, senhora, onde nos ajudou a entender o Evangelho de Lucas. E dessa forma também, nós desejamos sucesso sempre naquilo que é a sua missão, já 40 e aqui na Amazônia, 40, aqui no Brasil. Bem, Amazônia 27, 20, e Brasil desde 69, daram uns 45 anos. Né? Pois é, ainda vem. Então, dessa forma, né, seu agradecimento também pela sua vida doada aqui nas nossas terras brasileiras. Muito também. Obrigado, é uma grande satisfação para nós. Muito obrigado. E assim, nós falamos sobre o Evangelho de Lucas, o contexto dos Evangelhos e a importância dos Evangelhos para a nossa vida de fé, que também estas reflexões sirvam para o engrandecimento sempre mais daquilo que é a riqueza da Palavra de Deus na vida de cada um de nós. Continue com a nossa programação, na nossa TV Nazaré. Muito obrigado pela sua audiência aqui no programa Questão de Fé.